falando sobre sexo na igreja. E quando eu ouço alguém falando isso, sabe o que eu penso? Que absurdo, Deus colocou um livro na Bíblia que fala só sobre sexo. Cantares, do começo até o fim dele, o assunto é qual? Sexo, sexualidade. Portanto, Deus fala sobre sexo, a Bíblia fala sobre sexo. E se a Bíblia fala sobre sexo, se Deus fala sobre sexo, adivinha sobre o que devemos falar? Sobre sexo. Então, se tratando de sexualidade, não cabe apenas uma educação, enfim, secular a respeito do sexo. Sexo é muito mais do que apenas essa formação intelectual e essa coisa que nós aprendemos na nossa sociedade. A Bíblia trata do sexo de uma maneira muito profunda e nos ensina verdades sobre o sexo que são relevantes demais para que tenhamos uma vida bem-aventurada, abençoada e plena. Eu sei que eu vou fazer uma pergunta retórica, mas vale a pena fazer essa pergunta. Quem aqui quer viver uma vida boa, perfeita e agradável? Amém! Então, em outras palavras, você quer viver a vontade de Deus. Você quer ver a vontade de Deus, porque a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. E por esse motivo, nós precisamos quebrar essa casca e esse tabu e conversar abertamente sobre esse assunto tão importante na vida humana. Talvez um dos mais importantes da vida humana, porque de fato o sexo define muito acerca do nosso futuro, define muito acerca de quem vamos ser, do que vamos fazer. E normalmente quando se trata sobre esse assunto dentro da igreja, sempre a temática gira em torno do não. Não pode isso, não pode aquilo, não pode aquilo outro, não pode isso, não pode aquilo, não pode se masturbar, não pode ficar, não pode transar, não pode, não pode, não pode. E eu vou ser bem honesto com vocês e bem franco, que um dos descontentamentos meus é perceber o quanto a igreja limita a vida com Deus. A vida com Deus se trata muito mais daquilo que nós podemos do que aquilo que nós não podemos. E a ênfase, às vezes, na nossa mente está equivocada. Por vezes, a ênfase na nossa mente está voltada para aquilo que nós não podemos, enquanto existe um camalhaço de coisas que nós podemos. Coloca ênfase naquilo que você pode. Por exemplo, você pode ter um casamento abençoado, top. Quem quer que tenha um casamento top? Eu tenho um casamento top demais, sou casado há 8 anos, acredite se quiser. Tenho 2 filhos, um de 6, outro de 3, acredite se quiser. E eu tenho um casamento bom demais, bom demais. E eu posso ter ele. Então a ênfase não era naquilo que eu não podia, mas a ênfase deveria ser, quando eu era jovem, naquilo que eu podia. Eu posso ter uma vida plenamente feliz e plenamente realizada. Enfim, para que nós começamos a falar sobre isso, eu quero ler um texto que está em 1 Coríntios, no capítulo 6, no versículo 16. Eu vou ler na versão da mensagem. Então se você tem a mensagem aí, pode abrir. Se não tem, escuta, que eu acho melhor você perceber o texto aí. Enfim, você vai ficar meio perdido aí em qualquer outra versão, ok? 1 Coríntios 6, 16. Olha o que o apóstolo Paulo nos fala. Preste atenção nisso. Sexo é mais do que pele sobre pele. O que ele está falando? Que sexo é mais do que o aspecto natural. Sexo é mais do que libido. Sexo é mais do que vontade. Sexo é mais do que instinto. Sexo é mais do que pele sobre pele. Ele é tanto um mistério espiritual quanto um ato físico. Sexo está envolto de mistério. Ou mistério. Tem mistério no sexo. E o mistério é espiritual. Não é apenas um ato físico, mas também o mistério espiritual. Como está nas escrituras, os dois se tornam um através do sexo. Já que queremos nos tornar espiritualmente um com o Senhor, não devemos buscar o tipo de sexo que foge do compromisso
da intimidade, ficando cada vez mais solitário. Já que queremos viver uma vida unificada com Deus, nós não devemos fugir da sexualidade dada ao seu marido, dada à sua esposa, porque a sexualidade fora desse ambiente o torna cada vez mais solitário. Antes de conhecer a Cristo, eu tinha uma vida extremamente ativa, sexualmente falando. E por incrível que pareça, eu sempre tinha uma namorada, eu sempre tinha uma ficante, sempre tinha uma crushzinha, sempre tinha alguém que eu estava ali dando um migué. E eu era um cara solitário, sozinho. E cada vez mais me tornava solitário. Você tem um amigo pegador aí? Tem. Quem tem um amigo pegador aí? Levanta a mão. Esse cara, essa menina, com toda honestidade, eu tenho dó dele. Eu tenho dó dela. Porque, empiricamente falando, esse cara, essa menina, é uma menina e é um cara que cada vez mais se torna solitário, sozinho, desconfiado. Porque o sexo não é apenas pele sobre pele, mas também é um mistério. Um mistério tal que, quando concebido, gera e produz no homem e na mulher uma intimidade que, quando rompida, quebra todo e qualquer tipo de confiança e te torna uma pessoa desconfiada. E isso te impede de viver um relacionamento pleno no futuro. Continuando, o tipo de sexo que nunca se torna um, sempre está chegando lá, mas nunca unifica. Há um aspecto no qual o pecado sexual é diferente de todos os outros. Olha para quem está ao teu lado e diga isso: o pecado sexual é diferente de todos os outros. O pecado sexual merece uma atenção especial, uma atenção VIP, porque ele é diferente de todos os outros. Presta atenção nisso. No pecado sexual, violamos a sacralidade do corpo, que foi feito para o amor idealizado por Deus, para tornar-se um com outra parte. O sexo foi criado por Deus como uma aliança plena, de uma união entre um homem e uma mulher, que os dois então, a partir dali, se tornariam um. Deixa eu fazer uma pergunta. Como Adão e Eva casaram? Você já leu Gênesis? Teve pastor no casamento deles? Não? Não, não teve não. Teve vestido de branco? Eva entrou linda, branco, com vestido de sereia, flores. Teve isso? Não. Outra pergunta. Adão e Eva noivaram? Não. Namoraram? Não. Uau. O que eles fizeram? Eles transaram. E esse foi o casamento. Deus criou Adão, Deus criou Eva. Adão olhou para Eva e falou: caraca, mano, era tudo que eu precisava. Essa sim é carne da minha carne, osso dos meus ossos. Os dois foram para trás da moita. Pior, nem foram para trás da moita, porque eles tinham vergonha. Enfim, foram ali no negócio mesmo lá, no gramado lá. Enfim, conceberam o casamento. Os dois se tornaram uma só carne. Porque para Deus, o que torna o casamento, não se engane, não é a cerimônia de casamento, não são os votos de casamento, não são os desejos, não é a lua de mel. Para Deus, o que torna casamento, casamento é o sexo. Uau! E aí talvez você esteja pensando: caramba, eu acho que já tive uns 10 maridos. É bem por aí mesmo.
E essa diminuição da tua vida nos outros, cada vez mais vai roubando a tua identidade, cada vez mais vai usurpando de você quem você é. Quem você é? Na aparente curtição da vida, você vai se diluindo e se esvaziando de você mesmo, até um ponto que resta para você apenas migalhas de quem você é, resta apenas sobras de quem você é. Porque para Deus, sexo é mais do que pele sobre pele, é um mistério, um milagre, aonde dois se tornam um. Enfim, para te explicar isso, eu comprei aqui um leite e um Nescau. Quem gosta de chocolatada? Só fazendo o merchan aqui, cara. Todd. Comprei Nescau porque só tinha Nescau lá, o Todd tá muito caro. Eu falei, pô, tô em Porto Alegre, né? Vamos economizar. Enfim, Todd. Quem prefere Todd, levanta a mão. Você nasceu de novo. Eu confesso que quando eu casei, eu só tomava Nescau. A minha esposa que vinha com a mania do Todd. E eu, claro, era marido muito orgulhoso, né? Todo marido é orgulhoso. Enfim, e ela veio e falou: amor, não, você tem que tomar Todd. Eu falei, não, sai desse pobre Todd. Nescau aqui, ó, 2.0 Power. Hã? Nescau, ela, não, tem que tomar Todd, você tem que tomar Todd. Eu fiquei durante um ano e meio, olha como era orgulhoso, meu. Talvez você seja esse cara. Fiquei durante um ano e meio comprando Todd e Nescau, e não cedia a ela. Não era porque eu não tinha vontade, não, era porque eu tinha que manter minha postura dentro de casa. Não cedia a ela, tá um dia escondido. Verdade. Escondido. Acordei de manhã e decidi fazer um Todd. Cara, quando eu tomei aquilo, depois daquele dia abandonou o Nescau, acabou tudo. Então não é nada, não tem nenhum patrocínio do Todd não, eu só tô te contando uma boa nova, né? Vai que te ajuda na tua vida, ok? Mas enfim, outra coisa importante. Esse leite aqui, quem toma Piá? Cara, esse leite aqui, ele é fantástico, ele foi uma inovação no mercado. De verdade, a embalagem dele, que tem essa rosquinha aqui em cima, isso aqui é fantástico. Isso aqui é fantástico. Toda vez que eu compro esse leite, eu olho pro cara que fez, pro piá que fez, e falo, caramba, esse cara foi muito esperto. Porque se você for lembrar as caixinhas de leite tradicional, você tem que, primeiro, pra você cortar ela é um mistério, não é? Você corta meio atravessado, aí você aperta e pula o leite. É um negócio horrível. Aí esse cara inventou, então, um piá com tampinha removida. Isso aqui é lindo, enfim, só estou falando uma propaganda aqui da piá e do Nescau. Mas imagina o seguinte, aqui é guri, não é? Curitiba é piá. Alguém aqui é de Curitiba? É, lá os piá, lembra os piá de apartamentos? É, isso daí, são os piá. Enfim, você é um leite, você é um piá. Olha aí para quem está do teu lado, menino ou menino, não, menino. Menino, olha pro menino aí e fala, você é um piá. Você é um piá. Isso. Você é um piá. Você é um piá. Piá. Neles. Talvez você seja um piá um pouquinho melhorinho. Entendeu? Talvez você seja um leitinho. Ah? Leitinho, meu irmão. Talvez você seja um leite um pouco melhorinho, mas a maioria é piá, tipo, leite mais barato. E com tampa removida, facilidade de vida. Enfim, você é esse cara aqui, certo? Você, menina, é um Nescau. Olha aí pra mim, tá do teu lado, você tem cara de Nescau. Eu tenho a cara de Nescau. Pode ser Todd também. Você gosta de Todd, olha pra ela, você tem cara de Todd. Nesquik? O que gosta de Nesquik aqui? Esse é o tipo de coisa que a gente não pode conversar frente dos outros, né? Tinha nossa masculinidade. Mas eu gosto de Nesquik de morango. Cara, Nesquik de morango é clássico. Sim, recordo minha adolescência, Nesquik de morango. Olha o letra. Enfim, você é o leite piá, você menina é o Nescau. Você nasceu Nescauzinho lindo. Papai e mamãe te gerou, te concebeu.
Você foi crescendo, cheio de propriedade. Você, menina, é Manescal 2.0 Power. Hã? Power. Você é demais. Fantástica. Até que chega um dia em que você conhece um piá. Lá com teus 15 anos. Cadê minha colherinha? Tá aqui. Lá nos 15 anos você conhece um piá. Olha aí. Conheceu um piá. Ok? Conheceu um piá. Piá começou a se relacionar com você. Vocês não namoraram, não casaram. Vocês só foram amiguinhos coloridos. Olha só, vocês se relacionaram, não casaram. Ok? Não casaram, só se relacionaram como amigos. Olha uma pergunta para você. Você se misturou com esse cara? Sim. Claro que sim. Você se envolveu emocionalmente. Você abriu tua intimidade. Você revelou para ele teus sonhos. Você revelou para ele que você queria entrar de branco na igreja. Você queria ter 3 filhos. Você queria passar a lua de mel no Porto das Galinhas. Você contou um monte de segredo para ele. Você se misturou com ele. Agora a pergunta é: você vai deixar esse relacionamento? Você tem como sair desse relacionamento inteiro? Não. Talvez você não se misturou tanto, pouco. Mas um pouco já se misturou. Já de alguma forma roubou a tua identidade. Aí então você decide namorar com esse piá. Você mexe levemente. Vai dar uns beijinhos aqui. Dá uma misturadinha ali. Ultrapassa o limite aqui. Dá um chupãozinho no pescoço ali. Vai se misturando, se misturando. Me diz uma coisa, você está mais misturado ainda? Tá. E aí então você se envolve com ele no noivado. Noivado é tipo assim. Quem é que está noivo? Se você está noivo, você está vendo o pior tempo da tua vida. O que eu tô te falando? Cara, é chato demais essa noiva. É chato demais. Você começa a brigar com a tua namorada. Antes era só festa, só cinema. Agora ela já tá falando do salgadinho do casamento. Ela tá falando da cor que ela quer, da flor. E pra você, homem, tipo, nem precisava ter flor. O que é que eu quero saber da cor? E ela fala como se fosse a coisa mais importante do mundo. Não, amor, eu tava pensando em ter pétalas vermelhas e amarelas. Fala, oh, legal. Legalzinho. Amor, eu tava pensando em ser mais verde e tal. E você se relaciona, então você decide casar. Se você casa com essa pessoa. Fiz uma coisa. Gostosinho, não é? Gosta de tomar Nescau? Relacionamento é bom demais. Se misturar é bom demais. Casar é bom demais. Agora imagine o seguinte. Imagine qualquer altura desse campeonato aqui. Você decide se desvincular desse namorado, dessa noiva. Você decide se desvincular desse marido, dessa esposa. A pergunta que eu te faço é: você preservou a sacralidade do teu corpo? Não. Você se diluiu em outra pessoa. E todo relacionamento, você perde um pouco de você. Você perde um pouco da sua identidade. Uma coisa que é muito pobre no nosso entendimento é que muitas vezes nós pensamos que sexo é somente penetração. Sexo não é somente penetração segundo a Bíblia. Sexo é envolvimento, sexo é mistura. Talvez você não beijou a menina com quem você está orando, mas você está tão misturado com ela, você está tão envolvido com ela, você se entregou tanto para ela,
Que quando você romper esse relacionamento, obrigado. Quando você romper esse relacionamento, parte da tua vida foi roubada de você, tirada de você. Olhe para quem está ao teu lado e diga: sexo não é somente pele sobre pele. Sexo não é somente pele sobre pele. Relacionar-se. Relacionar-se é coisa séria. Relacionamento é coisa séria. Relacionamento é coisa de homem e de mulher. Não é coisa de menino e menina. Não é brincadeira de Ken e de Barbie. Relacionamento é envolvimento emocional. Relacionamento é envolvimento psicológico. Relacionamento é envolvimento espiritual. E sabe, talvez você seja tipo super santarrão, super santarrona, e você diz o seguinte: não, eu sou puro. Ai, que lindo. Nunca transei com ninguém, mas namorou com a igreja inteira. Não é puro coisa nenhuma. Porque esses envolvimentos roubaram de você a sua identidade, a sua pureza. Você já não é mais piá puro, você não é mais Nescau puro. Você deixou de ser quem você é. E aí existe um problema criado por nós mesmos, nos nossos dias, que é a invenção de etapas de relacionamento. Quando Deus criou Adão e Eva, o que existia? Qual era o único relacionamento que existia entre um homem e uma mulher? Casamento. Casamento. Aí o que acontece? O homem começou a ficar aquele 1% vagabundo. Mulher também. E os dois pensaram o seguinte: não, não vou chegar a me jogar num relacionamento assim. Tem que estudar o campo. Vamos criar uma coisa. Vamos criar um noivado. E aí então o homem, por convenção própria, criou um noivado, que é uma etapa preparativa do casamento. E aí então, como se não bastasse, o homem pensou o seguinte: mano, noivar é uma coisa muito séria. Vamos namorar. Inventaram então essa nomenclatura: namoro. Se não bastasse o namoro, o homem olhou pro namoro e falou: não, não, namoro é muito sério. Vamos inventar uma coisa, vamos ficar. Vamos ficar. E aí lá na escola ficava, depois da escola, nos banheiros, enfim, se agarrando por aí. E olha que absurdo! Olharam para isso e falaram o quê? Não, isso é muito sério. Vamos inventar outra etapa. Qual é a outra etapa? Vamos fazer um crushzinho. Só uma bitoquinha, um olharzinho, mas nada de ficar, porque é muito sério ficar. É muito sério namorar. É muito sério casar. E aí então o relacionamento foi perdendo todo o seu teor de responsabilidade. E o ser humano cada vez mais vai se tornando descartável. Descartável. E é óbvio que quando nós olhamos para isso, nós dizemos o quê? Ah, isso são coisas dos ímpios, dos incircuncisos, dos pagãos, dos levitas, dos cananitas. Mas isso não acontece no meio do arraial de Deus. Mas deixa eu te falar uma coisa, com todo respeito, mas existe o ficar gospel. Sabe qual é o ficar gospel? Orar. Você já viu como isso é um veneno? Enfim, teve um tempo na igreja que eu olhava para todo mundo, o cara tô orando com ela. Mas que bom, vigília de oração. Não orando pra gente namorar, ver se Deus quer. Aí daqui a pouco tô orando com ele. Tô orando com a outra. Só no beijo, o resto faz tudo. E essa diluição do relacionamento vai tirando toda a propriedade dele, todo o valor dele. E cada vez mais arredando você em cordas de pecado, de escravidão. Relacionamento
é coisa séria. E foi criado por Deus para que aconteça com um homem e com uma mulher. Ponto. Com um homem e com uma mulher. Encare com essa seriedade. Encare com essa responsabilidade. Tem um texto que está lá em Provérbios, capítulo 5, versículo 22. Salomão, na sabedoria dele, diz o seguinte: a maldade do ímpio o prende, e ele se torna prisioneiro da corda do seu pecado. Ele se torna prisioneiro das cordas do seu pecado. A palavra diz que o diabo veio para matar, roubar e destruir, certo? E como pastor, e acompanho milhares de pessoas, uma das coisas que eu percebo é que uma das formas mais destrutivas na vida de alguém não é um demônio que vem, oh, vou te pegar. Não. Às vezes é o demônio do namorado da menina. Às vezes é a demônia da namorada do menino. Impressionante como o namoro rouba, mata e destrói. Vamos falar bem a verdade. Quem aqui já teve namoros antigos aí? Términos de namoro, interrupções de namoro, levanta a mão. Cara, você foi roubado. Foi ou não foi? Levava tua namorada pra passear, cinema. Cara, aquilo é um roubo. Sabe, você vai lá, gasta vintão pra assistir um cinema. Quanto? Depois compra uma pipoca. 16 conto uma pipoca. Você sabe, o cinema paga estacionamento, 10 conto de estacionamento. E ela olha pra aquela cara assim, tipo, queria um chocolatinho. Você compra um chocolatinho pra desgraçada. No final das contas, você toma um prejuízo num dia de quase 100 reais. Aí você acumula isso num ano. Você saiu durante um ano com essa namorada, termina o namoro. Cara, ela te roubou mais do que os políticos brasileiros, velho. Ela te roubou. E o contrário também é verdadeiro. Menina toda apaixonada vai comprar um presente pro namorado, dia dos namorados. Comprar uma corrente de prata pro meu namorado. Pra um raio. Ele vai lá, compra uma corrente de prata, 800 contos, 10 vezes, termina o namoro no quinto mês, fica mais 3 meses pagando a corrente do desgraçado. Você vai, enfim, pagar o boleto com aquela raiva, tipo, o que eu tô fazendo? Relacionamento, quando não é vivido da maneira certa, rouba, mata, mata. Talvez não mate fisicamente, talvez sim, mas mata espiritualmente. Quanta gente, por ter se envolvido de maneira equivocada, está morto espiritualmente, morreu. Perdeu o brilho, perdeu a paixão, perdeu o amor, perdeu o propósito, perdeu o chamado, abandonou o chamado. Por viver um relacionamento depravado. Por viver um relacionamento que Deus não se agradava, que Deus não queria. Quando nós vivemos dessa forma, nós somos fadados ao roubo, à morte, à destruição. A doença dos nossos dias é a depressão. E você pode ter convicção disso. Dentro da minha equipe de pastores, eu tenho duas pastoras que são psicólogas. E uma das coisas que, conversando com elas e conversando com outros amigos psicólogos, nós chegamos à conclusão juntos, sabe qual é? Que um dos maiores motivos, hoje, de doenças psicológicas, psicossomáticas, adivinha quais são? Relacionamentos. Relacionamentos familiares frustrados, divórcio, separação. Relacionamentos de namoro frustrados, onde a menina se entregou, o cara não se entregou como ela se entregou, os dois terminaram. Relacionamentos destrói.
Por isso, se você está solteiro, quem é que está solteiro? Isso mesmo, seja feliz. Mas se você está solteiro, deixa eu te falar algo. Abre a tua barriga. Abre teus olhos. Veja a maneira como você está conduzindo a tua solteirice. Veja a maneira como que você está se entregando para um futuro pretendente marido. Veja a maneira como você tem se comportado, o que você está atraindo para você. Muita gente fala sobre ter um namoro santo. E a pergunta que eu quero fazer para você é: como ter um namoro santo? Qual é a forma? Não transar. Mas me diz uma coisa. Você estava namorando, dividiu suas finanças com teu namorado. Terminou. Esse namoro foi santo? Não. Dividir finanças é coisa de marido e mulher. Você dividiu as suas intimidades com ele. Não transou. Mas dividiu os seus segredos com ele. Vocês terminaram. Esse amor foi santo? Não. A única maneira de ter um namoro santo é casando. A única maneira de preservar um namoro santo é casando. É caminhando para o casamento. E por esse motivo, eu e você, que entendemos o mundo numa ótica diferente, precisamos olhar para o relacionamento com seriedade, com responsabilidade. Sabe, quando você vai namorar alguém, o que você deveria estar avaliando é se aquela pessoa tem potencial para ser o teu marido, e não se ele tem o potencial para ser teu namorado. Não procure um namorado, procure um marido. Não procure uma namorada, procure uma esposa. Sabe por que eu estou dizendo isso? Vamos ser bem honestos. Para namorar, as exigências não são tão altas quanto para ter uma esposa, não é verdade? Por exemplo, para namorar, legal namorar um cara bombadão, trincado, academia, carro da hora. Legal, você casa com esse desgraçado. Cara, não trabalha. Só pensa no carro dele. Você olha pra ele e fala: amorzinho, vamos sair não, vamos pra academia, vida. Que cara chato, velho. Cara chato. Pra namorar, você olha pra uma menina e fala: nossa, que gatinha. Olha que coisinha fofa, linda. Demais. Para namorar uma menina, enfim, que não fala muito, coisa linda. Ah, mas só dá uns beijinhos, tá, tá bom. Agora me diz uma coisa, essa menina com quem você namorou por essas motivações, ela está habilitada para ser tua esposa? Não. Porque nem você casa, e sabe o que você descobre? Você descobre que a mulher que você precisa ter muito mais virtudes do que uma namorada. A mulher com quem você escolheu ter do teu lado, ela precisa ser alguém que te corresponda, alguém que te auxilie, uma mulher virtuosa, um homem virtuoso. Então você que está na pista aí, você que está por aí, tome cuidado, procure uma esposa, não uma namorada. Casamento é coisa para a vida toda. Para a vida toda. Sabe o que significa para a vida toda? Mano, presta atenção. Você vai namorar. Você vai casar. Vocês vão para a lua de mel. Vocês vão comprar uma casa. Vocês vão comprar um carro. Vão trocar um carro. Vão ter um filho. Você vai ficar doente. Ela vai ficar doente. Você vai perder o emprego. Ela vai perder o emprego. Você vai ser promovido. Ela talvez vai, talvez não. Teu filho vai crescer, vai namorar, vai casar. Daqui a pouco você está tomando Viagra.
Está com cabelo branco, barriga, em nome de Jesus amarrado, essas coisas. Daqui a pouco você vai ver, vocês são dois velhinhos, tudo com a mesma pessoa que você escolheu. Você tinha 20 anos, 18 anos. Já está entendendo o que eu estou dizendo? Casamento é uma coisa muito séria para ser escolhida a vulso. Para você sair por aí atirando para tudo quanto é lado, que nem, enfim, Estado Islâmico. Precisa ser algo pensado, orado, refletido. É a pessoa que você vai estar do teu lado pro resto da tua vida. E para você perceber como isso é verdade, você já ouviu a história de Jó? Já? Lembra da história dele? Tudo acontece. Ele perde emprego, casa pega fogo, os filhos morrem, os amigos traem ele, mas quem está ao lado dele? A mulher. Agora você imagina se você está com uma mulher chata. Já imaginou? Doente, peredente, no caso de Jó. A palavra diz que Jó ele pegava, enfim, caco de cerâmica para arranhar o corpo, tamanha aflição da doença de pele que ele tinha. Era um homem peredento, pobre, perdeu todo o dinheiro, passando fome. E a mulher estava lá. Estava lá, do ladinho dele. E aí, a mulher com que você está namorando é a mulher que você quer ter quando você estiver no fundo do poço? A mulher de Jó olhou para Jó e falou o quê? Amaldiçoa esse teu Deus e morre. Você já imaginou, velho? Que tranqueira é essa? Com todo respeito a Jó, Deus tirou tudo, mas deixou o pior. É incrível isso, Deus faz essas coisas mesmo. Sabe, você tá no casamento no fundo, pô, Deus não leva o teu esposo, Deus não leva a tua esposa, porque não, você escolheu esse cara aí. Eu vou acabar com a tua vida, mas ele vai ficar. Ele vai ficar do teu lado. Tua esposa, teu marido, é coisa pra vida toda. É algo muito sério para que você seja levado apenas por aparência, por desejo. Casamento é algo para a vida toda. Pensando nisso, quero ler um texto que está em Romanos capítulo 4, no versículo 1. Igualmente eu vou ler na versão da mensagem. Então, enfim, se você tiver, abra. Se você não tiver, acompanhe a leitura. Romanos 4, 1. Olha só. Pois bem, como encaixar o que sabemos a respeito de Abraão, nosso primeiro pai da fé, nessa nova maneira de enxergar as coisas? Repete comigo. Nessa nova maneira de enxergar as coisas. Se você entregou a vida a Cristo, você deve enxergar as coisas de uma nova maneira, de uma nova ótica, de um novo plano. Você não pode mais encarar a tua vida como você encarava anteriormente. Você não pode avaliar casamento, relacionamento ou qualquer outra coisa como você encarava antes. Por isso que o apóstolo Paulo mesmo lá em Romanos capítulo 12 diz o quê? Não se amoldem ao padrão do mundo. Enxerguem as coisas de maneira nova. Enxergue o namoro, o casamento de uma maneira nova. Se Abraão tivesse sido aprovado por Deus pelo que ele fez, ele poderia ter recebido crédito. Presta atenção nisso. Mas o que temos é a história de Deus, não de Abraão. Abraão teve uma história linda. Teve, não teve? Uma história linda. Deus abençoou Abraão, deu promessas a ele. Abraão foi nosso pai da fé, gerou Isaac na velhice, Sara estéril, Abraão dependente de Viagra. Deus faz um milagre sobrenatural.
Abraão consegue lá, enfim, fazer um negócio lá. Sara é curada da esterilidade. Abraão tem Isaac, família linda. Tudo lindo. Ao ponto de Deus olhar para Abraão e chamar o que de Abraão? Abraão foi amigo de Deus. Não é fantástico? Porque assim, né? A gente diz que é amigo de Deus. Mas às vezes eu acho que a gente põe aqueles caras chatos que quer ser amigo sem ser amigo, sabe? Mas Deus olhou para Abraão e falou: não, esse aí é meu brother. Esse aí estamos fechados. Esse é meu amigo. Abraão teve uma história linda. Mas sabe o que a gente está percebendo aqui? Que essa não era a história de Abraão, mas era a história de Deus. Presta atenção, porque tudo de lindo que aconteceu na vida de Abraão foi Deus que deu a Abraão. E não foi Abraão que conquistou. Foi Deus que abençoou. Foi Deus que abriu as portas. Não Abraão. Não é a história de Abraão, é a história de Deus. Assim lemos nas Escrituras. Abraão participou do que Deus fez por ele. E isso foi decisivo. Presta atenção. Ele acreditou que Deus podia torná-lo justo, em vez de apelar para a justiça própria. Nós cristãos, nesse papo de santidade, nesse papo de querer viver uma vida agradável a Deus, nós corremos o risco, de verdade, de caminhar para o sentimento de auto-merecimento. E aí o que acontece? Talvez você escolheu esperar. Você está esperando, esperando, esperando em Deus. E não aparece ninguém. Não aparece ninguém. E você começa a ficar bravo com Deus. Fala, pô Deus, estou aqui esperando. Que é isso, Pai? Mereço o teu favor. Eu mereço a tua bênção. Deixa eu te falar uma coisa. Que eu e você merecemos é o inferno. Nós não merecemos nada de Deus. Nada de Deus. O que você merece é limpar os ladrilhos do inferno com uma escova de dente. Você merece é queimar no mármore do inferno. O que nós merecemos é isso. E sabe o que Abraão fez? Sabe o que foi? Não foi apelar para o merecimento dele, mas foi apelar para a bondade de Deus. Apelar para o favor de Deus. E porque Abraão apelou para o favor de Deus, Deus então escreveu uma história linda na vida de Abraão. Porque ele confiava na bondade de Deus, não no seu mérito. Daqui a pouco vocês vão entender onde eu quero chegar. Capítulo 4, versículo 4. Se você faz dá duro e faz um bom trabalho, merece o pagamento. Deixa eu te perguntar: você quer a esposa que você merece? Quer? Sabe o que você merece? Mas merece uma demônia. Você merece um tribufu. Isso que você merece. Você quer um marido que você merece? Se você quiser o que você merece, ok, Deus dá. Porque o que o texto está dizendo é o que? Se você dá duro e faz um bom trabalho, você merece o pagamento. Você merece aquilo lá. Você merece o esposo. Você merece tal esposo. Você merece tal menina, tal menino. Agora só olha o que está escrito aqui. Ninguém pode dizer que seu pagamento é um presente. Mas se você percebe que está muito além da sua capacidade, algo que só Deus pode fazer, e confia que Ele o fará. Essa confiança em Deus que te deixa em uma situação aceitável diante dele. Está entendendo o que eu estou dizendo? Sabe? Você está solteiro? Você está solteira? Não apele para o teu merecimento. Apele para a bondade de Deus. Outra coisa muito importante: quantos acham um desafio enorme ter uma família top nos nossos dias? Cara, é um baita desafio. Achar um homem hoje
É tão raro quanto achar um mico leão dourado. Achar um homem para casar, minha irmã, vai por mim. É difícil. Achar uma menina para casar, cara, cada vez mais tá em extinção. O negócio tá ficando difícil. Fazer uma família abençoada, gerar uma família abençoada é uma tarefa impossível. Para isso, apele para a bondade de Deus. Apele para o favor dele. E aí então nós entramos num paradoxo. Qual o paradoxo? O teu casamento, vindouro ou presente, você quer que ele seja um presente de Deus ou uma conquista sua? Talvez você seja muito crente, olha lá. É o presente de Deus. Amém, mas tem alguns problemas. Quer presente de Deus? Quem quer presente de Deus? Tá, aí tem alguns problemas, sabe quais? Se é presente de Deus, quem escolhe o presente é ele. Se é presente de Deus, quem escolhe o tempo é ele. Se é presente de Deus, quem escolhe a forma é ele, não você. E aí existe um problema, uma problemática no meio cristão. Sabe qual é? Eu me converti há 10, 11 anos atrás. Entreguei minha vida a Cristo, foi lindo, tal. Eu me converti, eu tinha, enfim, uma vida sexualmente depravada, horrível. Me converti, eu cheguei para Deus e falei: Deus, seguinte, eu prometo que eu vou ficar 8 anos sem namorar. Vou fazer missões. Vou ir para a África pregar o Evangelho. E vou me dedicar a você exclusivamente. Sabe o que aconteceu? Eu me converti em dezembro. Chegou em abril. Um dia eu estava na igreja, encostado na parede. E aí, de repente, entrou a minha atual esposa. Ela entrou, eu olhei para ela e falei: cara, eu vou casar com essa menina. Alguma coisa Deus fez dentro de mim. Eu olhei para ela e vou casar com essa menina. E alguma coisa sobrenatural aconteceu. Sabe o que aconteceu? Na época era o Orkut. Ela chegou durante a semana e mandou um recado no Orkut: você é de tal igreja? Eu falei: sou. Então, tive lá. E a gente começou a conversar e começamos a dialogar. E eu estava muito decidido nessa coisa: não, vou esperar 8 anos. Vou esperar 8 anos, não, é 8 anos. Aí até um dia que Deus me confrontou a respeito disso daqui. Sabe o quê? O que você quer? Escrever a tua história ou que eu escreva a minha história? Eu sei que isso parece ser drástico, mas o que ficou claramente para mim naqueles dias era que Deus estava dando a Larissa como minha esposa. Sabe de algumas coisas? Ela era totalmente diferente daquilo que eu esperava de uma esposa. Cara, eu queria uma mina com dread que surfasse roots. Essa era a minha cobiça. Deus me deu uma menina que gosta de shopping. Eu odeio shopping. Quantos aqui odeiam shopping? Tamo junto. Eu odeio shopping, cara. E ela ama shopping. Tipo assim, a gente vai pra uma cidade, sei lá, pra Fortaleza, chego lá, pô, vamos conhecer as praias, vamos conhecer o shopping. Mas shopping é a mesma coisa em todo lugar, eu odeio shopping. E ela ama shopping, ela odeia praia, e eu amo praia. Meu sonho era ter uma esposa que ficasse lá debaixo do guarda-sol, olhando eu surfar, tirando fotos. Sabe quantas vezes ela fez isso? Uma, se arrependeu e nunca mais fez. Totalmente diferente de mim, totalmente diferente de mim. Não era quem eu queria, não foi da forma como eu pensava.
Sabe, eu achava que Deus ia dar alguém para mim, que eu estaria servindo a Ele, de repente olharia para uma menina, seja lá o que for, enfim, com dread, putz, pensando louvor, ele na mão e falasse, nossa, aí, vamos casar e vamos para o ministério e tal, assim por diante. Quando eu comecei a me relacionar com a Larissa, ela não queria saber de nada de ministério. Ela queria ser pedagoga, professora. E eu olhei para aquilo e falei, não, tá ficando louca. Não era da forma como eu queria, não foi no tempo que eu quis. Sabe, quando eu havia pensado que ficaria 8 anos esperando uma esposa, Deus me deu minha esposa depois de 4 meses. Um pouquinho diferente. E quando eu olho para a minha história, para a história da Larissa, sabe o que eu percebo? Que não é a nossa história, é a história de Deus. Eu tenho um casamento abençoadíssimo, mas é porque eu mereço. É porque eu apelei por favor de Deus e confiei que Deus é bom. Não coloquei Deus dentro de uma caixa aonde eu limitaria o favor dele, aonde eu enquadraria o que eu quero, mas eu deixei Deus ser Deus e fazer a minha vida como Ele quer. Você está disposto a isso? Você está disposto a isso? Se você quer uma vida boa, perfeita e agradável, apele para a vontade de Deus. E para isso, eu acho que eu e você devemos fazer um compromisso com Deus, principalmente você solteiro. Sabe qual é o compromisso? Não escolha esperar. Escolha descansar em Deus. São coisas totalmente diferentes. Quando você decide colocar Deus dentro de uma caixinha dizendo, não, eu escolhi esperar 4 anos, você está falando para Deus, Deus, se você quiser me dar um marido com 2 anos, eu não vou querer, que é 4 anos. Escolha descansar em Deus. Não se preocupe com o casamento. Você está solteiro? Quem está solteiro de novo? Vamos ver se eu sou mais feliz agora. Estou ficando feliz. Você está solteiro? Seja feliz. Esqueça casamento. Vai viver a tua vida. Vai fazer faculdade. Enfim, vai servir a Deus. Vai se envolver com a igreja. Seja feliz. Não coloque a tua existência baseada no casamento, baseada no futuro casamento. Coloque a sua existência baseada em Deus. E descanse nele. E aí tem um salmo que eu amo, inclusive estava no meu convite de casamento, Salmo 127, versículo 2, quando o salmista diz que Deus concede sustento àqueles em quem descansam nele. Pois é Deus quem dá sustento aos que Ele ama, mesmo quando estão dormindo. Quando você escolhe descansar em Deus, sabe o que acontece? Você entra num estado de dependência total de Deus. Você entra num estado onde Deus atua e não é você que atua. E aí então você está disponível para ser abençoado por Deus, para Deus te surpreender, para Deus cuidar de você, para Deus conceder aquilo que nem nos seus melhores sonhos você seria capaz de imaginar. Vou te falar algo. Meu casamento, minha família hoje, eu nunca sonhei em ter. Nunca sonhei. Agora, quando eu olho para minha família hoje, eu fico pensando, é muito melhor que todos os meus sonhos. Muito melhor. Se tratando de relacionamento, aprenda a depender de Deus. E quando nós olhamos para isso, nós percebemos então que casamento é uma mistura, relacionamento é uma mistura boa. Alguém aqui gosta de mescal? Vai tomar aqui o mescalzinho. Ali, ó. Ali, ó. Coisa linda, hein? Casamento é uma mistura boa demais, relacionamento é bom demais, mas é bom demais se for com sua esposa, se for com seu marido.
Quando eu olho para trás, sem sombra de dúvidas, eu me arrependo piamente de todos os relacionamentos extraconjugais que eu tive. Porque talvez você ache que, relacionamento extraconjugal é somente o adultério, mas não é não. Se hoje você está namorando com alguém que não vai ser seu marido, adivinha? Você está num relacionamento extraconjugal. Por isso encara com seriedade o relacionamento. E aí então o que acontece? Enfim, você apela para a bondade de Deus, Deus abençoa e aparece um varão valoroso. Parece uma varoa, você olha e fala, nossa, que coisa linda. Será que é de Deus? Será que não é? Será que é do diabo? Será que não é? Como definir isso? Enfim, eu estava estudando o livro de Cantares um tempo atrás. Eu estava estudando a respeito do amor. E amor é uma coisa bem descartável nos nossos dias. Aliás, esses dias eu estava vendo uma entrevista com o falecido Ariano Suassuna. E ele estava falando a respeito, enfim, da música. Eu não sei se você assistiu, mas um repórter chegou para ele e perguntou o seguinte: Ariano Suassuna, o que você acha do guitarrista do Calypso, Chimbinha? E aí Ariano Suassuna estava lá com um jornal, que no jornal estava descrito assim: Chimbinha, um guitarrista genial. E o Ariano Suassuna olhou para aquilo e falou: caraca, mano. E ele disse o seguinte: se eu sou estudante da língua portuguesa, afiado, uso a palavra genial para definir o Chimbinha, que palavra vai me sobrar para definir Beethoven, Mozart? E aí então, através disso, sabe que existe uma descartabilidade da palavra. Amor, o que é amor? Olha para quem está lá e pergunta isso, o que é amor? Que é amor? É engraçado porque é o seguinte, presta atenção, você vai sair com a tua namorada, você passa pelo estádio do Inter, Beira Rio. Você... Aqui o negócio é sinistro, não é? Obrigado. E você passa pelo Beira-Rio, você é Inter, é colorado. Você olha pro estádio do Inter e fala, nossa, como eu amo. Aí beleza, você passa, ok. E aí você passa, enfim, por uma pastelaria, você fala, nossa, eu amo esse pastel. Aí daqui a pouco você passa na frente do shopping e fala, nossa, eu amo esse shopping. Aí você vê um cachorrinho na rua e fala, nossa, eu amo cachorrinhos. Aí vê um passarinho voando, nossa, eu amo passarinhos. Aí de repente você olha pra tua namorada e fala, amor, eu te amo. Não é engraçado isso, velho? Pera aí, você ama a tua esposa, a tua namorada, como você ama um cachorrinho? Como você ama o Inter? Essa descartabilidade da palavra faz com que a palavra amor seja descartada. E essa descartabilidade da palavra amor não faz com que nós contemplemos toda a beleza, toda a formosura que é o amor. Estudando o texto de Cantares, Cântico dos Cânticos, eu descobri algumas coisas bem legais. Eu não sei se você sabe, mas lá em Cantares aparecem três palavras diferentes que, traduzidas para o português, as três são definidas como amor. Mas na língua hebraica original do texto de Cantares, são palavras que têm um significado diferente. Por exemplo, uma das palavras se chama Hayá. Repete comigo. Hayá. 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 É uma palavra hebraica que traduzida no português é amor. Mas quando se fala sobre amor Hayá, sabe do que ela está falando? Sobre o amor de amizade. Sobre amizade. Parceria, companheirismo. Tem uma outra palavra que também traduzida como amor se chama ahavá. Repete comigo, ahavá. Legal, olha, então, enfim, hebraístas de primeira aí. Ahavá.
que é Ahavá? Ahavá é gostar da companhia, é gostar de estar perto. Ah, é alguém que você gosta de estar junto, assim, ai, que fofinho. É alguém que você gosta de estar junto. E aí tem uma terceira palavra para descrever o que é o amor, que se chama Dori. Repete comigo, Dori. Três palavras diferentes: Hayá, Ahavá e Dori. Dori é atração física. É aquela vontade, sabe? Você fala, nossa. Uau. Casamento. O casamento, ele precisa ser formado por Hayá, Ahavá e Dori. Você tá de olho num gurizão. Você tá de olho numa menina. Aí você olha pra ela e fala, mano, que mina gata. Aí você vai conversar com ela, cara, que guria chata. Ela serve pra ser tua esposa? Não. Não serve. Porque o amor é a mistura dessas três substâncias: Hayá, Ahavá e Dori. E se faltar uma delas, o teu casamento vai ser frustrado. Você está casado? Você entende o que eu estou dizendo, não é? Quando você é solteiro, existe uma impressão. Sabe qual é a impressão de solteiro? Talvez você já tenha impressão. Quando eu casar, mano, é sexo. Sexo, sexo, sexo. Tipo assim, vou casar, lua de mel. De manhã, sexo. Vamos almoçar, antes do almoço, sexo. Depois, sobremesa, sexo. De noite, antes de jantar, sexo. Na madrugada, acordou de noite, sexo. E aí você casa, sabe o que você descobre? Você lava mais a louça do que transa. Você descobre que sexo é uma partícula ínfima, pequena do casamento, pequena demais. E por isso você não pode basear o relacionamento conjugal na atração sexual. A tua pretendente precisa ser tua amiga. Precisa ser tua amiga. Porque essa menina vai estar do teu lado. Esse cara vai estar do teu lado, te enchendo o saco durante a vida inteira. Você está entendendo que é isso? Durante a vida inteira. Você precisa gostar da companhia dele. Porque ele vai estar do teu lado durante a vida inteira. Então o amor, ele precisa ser preenchido por essas três lacunas. Você está solteiro, quem você deve casar? Você deve casar com alguém que você ame de maneira Hayá, de maneira Ahavá e de maneira Dori. Não adianta ser espiritual também. E pão, menina, é uma bênção. Uma bênção. Demais. Gosto demais dela. Aí você acha ela bonita? Não. Não vai dar certo isso não, velho. Se é meu conselho, você casar com um poste. É mais amigo. É mais gente boa do que qualquer pessoa. Precisa ter desejo, precisa ter atração, precisa ter aquela química no olho. E aí então você forma um casamento. Eu quero dizer com isso o seguinte: um casamento sem Hayá é casamento? Não. Sem Ahavá é casamento? Não. Sem Dori é casamento? Não. É como uma chama, a chama do amor. Olha pra chama do amor. Seguinte, imagina o seguinte: é um fósforo. Prazer. Esse fósforo aqui, ele é formado por pólvora, certo? Ele é formado por madeira. E para se acender esse fogo, que mais elemento precisa ter? O que mais? O que mais? Física, por favor, gente. Oxigênio, uma salva de palmas, seu jornalista. Incrível. Oxigênio. Não basta ter pólvora. Não basta ter essa paixão desenfreada, tipo, ai, que linda, ai, que lindo. Precisa ter mais. Precisa ter aquilo que sustenta o casamento. E sustenta o casamento é a sua amizade. Precisa ter oxigênio. E aí então, quando você forma essas três coisas, que você gera atrito, relacionamento,
você estabelece uma chama de relacionamento. Quando acaba o oxigênio, o que acontece? Acabou o casamento. Para isso, é óbvio que eu estou falando com você solteiro, mas eu quero falar com você casado também. Tua esposa precisa ser tua melhor amiga, cara. Quem aqui é casado? Você que está com a tua esposa do teu lado aí? Não? Se ela está do teu lado, dá uma bitoquinha nela aí. Isso. Ela precisa ser tua melhor amiga. Ela precisa ser a tua melhor amiga. Continua. Sabe uma das coisas que eu percebo em alguns relacionamentos? Uma das coisas que eu percebo em alguns relacionamentos é que antes de casar, eles eram muito amigos. Casaram, se distanciaram do outro. E aí então, a chama do amor se apagou. Porque para que esse amor exista dentro do relacionamento conjugal, é necessário ter amizade, é necessário ter atração, é necessário gostar de estar perto. E isso precisa ser preservado no teu casamento. Isso precisa ser cultivado. Precisa ser preservado por você. Sabe, meu irmão? Deus fez o casamento. Você está solteiro? Deus fez o casamento algo lindo, fascinante, brilhante. Você está namorando? Deus fez o casamento algo lindo, fascinante, brilhante. Mas esse algo lindo, fascinante, brilhante deve ser contemplado entre você e a sua esposa. Quando você for namorar, a pergunta que você deveria fazer não é: quer namorar comigo? Sabe a pergunta que você deveria fazer? Quer casar comigo? Uau! Você está namorando? Tá? Sim. Amém. Está namorando? Eu vou te colocar numa fogueira agora, velho. Tá namorando? Tá com a tua namorada do teu lado? Não minta. Sim. Não minta. Se você precisar terminar teu namoro hoje, termina. Mas revele toda a tua safadeza ou a tua verdade no relacionamento com ela. Você tá com a tua namorada do teu lado aí, olha pra ela e diz: você quer casar comigo? Você quer casar comigo? Ai, quer. Nossa, pai. Eu vejo relacionamento terminando. Coisa linda. Vai lá casar. Vai lá atrás pegar uma água. Relacionamento é coisa séria, relacionamento é mistura entre um homem e uma mulher, relacionamento é mistura entre um piá e um Nescau. E quando você mistura os dois, não tem mais volta. Quando você mistura um homem e uma mulher, não tem mais volta, não tem mais como separar. E se não tem mais como separar, você perdeu a tua identidade. Por isso, preserve a tua pureza. É a única maneira de você preservar a tua pureza. É que quando você se relacionar com alguém, que seja com o teu futuro marido, que seja com a tua futura esposa. Namoro santo é namoro que termina em casamento. Namoro santo é namoro que acaba em casamento. Por isso avalie, reavalie e pense muito bem com quem você está se envolvendo. Não se entregue antes que você tenha convicção no teu espírito que esse é o homem e a mulher da tua vida. Deus tem uma história para escrever. E você? Deus quer te dar um casamento abençoado. Amém? Você confia na bondade dele? Queria orar pelos solteiros agora. Pelos encalhados, vamos fazer uma sessão de descarrego agora. Você que é solteiro, fique em pé no seu lugar. Livra-nos, ó Pai. Livra-nos do homem moral. Livra-nos, ó Pai, da mulher imoral.
livra-os, ó Pai, de se envolverem, de se relacionarem com alguém que não seja a esposa ou o esposo deles. Dê a eles, ó Pai, a atitude. Dê a eles, ó Pai, a firmeza. Para que quando forem atraídos pela cobiça dos olhos deles, eles não se percam, não se diluam, não roubem a identidade deles mesmos, ó Pai. Se envolvendo com alguém que futuramente não vai ser o marido e esposa deles. Que de fato o Senhor escreva a tua história na vida deles. Senhor, ajude-os a descansar em ti. Ajude-os, ó Pai, a depender da tua graça, a depender do teu favor. Liberta-os, ó Pai, de toda a correria. Liberta-os, ó Pai, da idolatria do relacionamento. Que eles possam adorar a ti, o único Deus verdadeiro. E no caminho da adoração a ti, o Senhor possa acrescentar a vida deles um homem e uma mulher que nos corresponda, que lhes auxilie, que produza, Pai, uma família incrivelmente abençoada, bem-aventurada, para que assim eles alcancem toda a plenitude, todo o favor, toda a bênção que o Senhor tem reservado e preparado para eles. Livra-os, ó Pai, de escolhas equivocadas. Livra-os, ó Pai, de se envolver de maneiras equivocadas. Que o Senhor possa preservar a santidade e a pureza na vida deles. No nome santo de Jesus. Amém. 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 Cara, olha para quem está do seu lado aí. Solteiro, isso. Fala para ele, escolha descansar. Fala, para com esse fogo, mulher. Para com esse fogo. Tá louco? Você pode sentar. Queria orar para quem tá casado aí. Tá aí os namorando? Homens e mulheres casados, fiquem em pé aí. Casamento de vocês precisa ter essa chama sempre acesa, sempre acesa. Por isso, que teu marido, que a tua esposa seja a tua melhor amiga. Fale a verdade para ela. Abra teu coração, conte as tuas lutas, conte as tuas dificuldades. Reparta tuas tentações com ela. Não viva um relacionamento superficial. E sabe, homem, quando a tua mulher vir confessar um pecado para você, não julgue, não condene. Mulher, quando teu marido vier confessar um pecado a você, não julgue, não condene ele. Perdoe-o. Perdoe. Sabe por quê? Se de fato você entende que teu casamento é fruto da graça de Deus, a manutenção também é através da graça, também é através do favor imerecido, do amor e da bondade. Por isso, preserve a amizade, preserve os teus momentos juntos, namore, sai para dar um rolezinho. Vai lá, dá um beijinho. É engraçado, né? Quando você era namorado, ficava se beijando. Parecia, enfim, duas cobras se envolvendo. Assim. Talvez você está casado, faz quanto tempo você não beija a tua esposa, teu marido? É um beijo de verdade, sabe? Aquele beijo de praça, assim. Dá um beijão nela. Se apaixone pela tua esposa, se apaixone pelo teu marido. Preserve a atração física um pelo outro. Homem, cuida com o teu corpo, velho, tá louco? Talvez você tá desenvolvendo aí uma barriga aí monumental. Segura a bronca aí, cara, cuida disso. Mulher, da mesma forma, seja atrativa pro teu marido, que ele encontre em você todas as vontades dele.
e supra em você todas as carências que ele tem como homem, você como mulher, supra nele. Mantenha a chama do teu casamento acesa todos os dias. Amém? Você que está solteiro aí, você dá a mão para eles, vamos orar por eles. Algum dia, enfim, alguém vai orar por você também. Senhor, abençoe, ó Pai, esses casamentos. Abençoe, ó Pai, a união dessas pessoas. Se existem, ó Pai, aqui casamentos que estão vivendo um tempo de crise, opera, Senhor, um milagre. Liberta-os, ó Pai, dessa luta e dificuldade que eles estão enfrentando. E dê a eles um casamento bem-aventurado, cheio do amor mais puro, mais singelo e mais belo que o homem pode ver. Dê a eles, ó Pai, toda a plenitude reservada ao casamento. Todo o amor, todo o prazer, toda a alegria que o Senhor possa conceder a esses casais. E os abençoar de uma maneira profunda, tal que eles vivenciem tudo o que o Senhor reservou e preparou para eles. Os abençoe dessa forma, no nome santo de Jesus. Amém. Amém. Pode sentar. Para encerrar, queria ler novamente aquele texto que nós lemos lá no começo. Presta atenção. Sexo é mais do que pele sobre pele. É tanto um mistério espiritual quanto um ato físico. Como está nas escrituras, os dois se tornam um. Os dois se tornam um. Uma unidade perfeita. Já que queremos nos tornar espiritualmente um com Deus, não devemos buscar o tipo de relacionamento que foge do compromisso, que foge da responsabilidade e da intimidade, ficando cada vez mais solitário. O tipo de sexo que nunca se torna um. Há um aspecto no qual os pecados sexuais são diferentes de todos os outros. O pecado sexual, violamos a sacralidade do corpo que foi feito para o amor idealizado por Deus para tornar-se um com a outra parte. Como nós ouvimos e como você ouviu, sexo é mais do que penetração. Guarde a tua intimidade com o teu marido. Em todos os âmbitos. Não reparta a tua intimidade, mulher, com amigo do teu trabalho. É pro teu marido. Não conte teus segredos, homem, para atendente do caixa. É para tua esposa. Você que está solteiro, da mesma forma, guarde a tua intimidade. Guarde o teu eu para tua esposa, para o teu marido. Então, quando você encontrar o homem e a mulher que Deus lhe concedeu, você vai experimentar algo sobrenatural que se chama casamento. Amém? Amém. Casamento é um mistério onde dois se tornam um. Olha para quem está ao teu lado. Diga assim: Deus criou o casamento. O casamento é por ele e para ele. Amém. Deus abençoe.